Yellowy, on the ballet. Not too many people actually go down, do they? Rather than sit one way up. Yeah, it's quite a nice lovely, no problem. Olha lá como é que era para fotografar aqui. Fica quietinho.
Você quer mais um ano, você cumprimenta os ninguém. Eu estou trabalhando, por favor. E o que eu estou fazendo? Diz que o Michete está ali a olhar. Graças a Deus. Maravilha. Deixa eu dar com a Maria. Vamos dar uma moeda ou o chapéu? O chapéu. Vai descer muito, só vou na igreja. É, vai tudo.